Margarita monta agora em um dos cavalos da Mapuche que estão sendo treinados para rédeas, já que a potra dela se machucou. Pelo menos assim a jovem não fica parada. Eu acho que é bom montar outros cavalos, mas não no, nesse caso é ruim para ela, porque ela não pode dar seguimento na égua dela e ainda tem que ficar montando os outros. E não é o que a gente não quer, né? A gente quer montar o nosso, né? A dica realmente é, quando vai trabalhar com cavalo, se prepare para a frustração. Porque é nisso que a gente vai trabalhar. É se frustrar, se reorganizar, né, e continuar trabalhando. Isso faz parte da nossa vida, isso é o que faz a gente crescer como um ser humano. Quero convidar vocês para se inscreverem aqui no canal, aproveitarem já, ativar o sininho de notificação, porque assim toda vez que a gente sobe um vídeo vocês ficam sabendo. Também é legal nos seguirem nas redes sociais, né? No Instagram, no Facebook, Programa Cavalos Crioulos Oficial e Valéria Maciel Oficial. Foi um espirro, desculpa! Volta e meia ele espirra, dá uma fungada, mas eu já tô acostumada. Ricardo dá uma mexida de baixo e logo o Cláudio assume. Muito bom o jeito que ele tá troteando. Já tivemos uma baita evolução de ontem para hoje. Tá troteando sereno, tá bem concentrado em ti. Pode ver que ele tá sempre com a orelha de dentro apontada para ti. Pode trocar ele de lado. Boa. O potro resiste um pouco, mas Cláudia não desiste. Aí. A hora que tu sentir que tu tá com confiança pra poder montar nele, por mim tá bom. Não arrasta a mão de fora pro outro lado, senão tu vai acabar travando ele, ele tá com sensibilidade na boca. Quando a gente pegou na boca dele, foi pra fazer ele parar, né? Então, quando encosta a rédea de fora, ele não entende que a rédea de fora está fazendo pressão no pescoço para ele sair para o lado. O que ele entende é que estão pegando na boca dele. Então, o pensamento dele sempre vai sem parar. O garanhão tenta trocar de direção, mas a psicóloga mantém a calma. Ricardo usa a fusta para que ele troteie. E ela olha para trás como quem diz, calma aí. Por a gente estar acompanhando todas as meninas e ver que o potro é um animal ainda, é inesperado, né, as reações, então eu não sabia o que podia acontecer. Boa! Guia ele pro outro lado. Esse potro, ele tem muita sensibilidade, então a gente tem que ter muita sensibilidade com ele também. Se a gente for bruto com ele, pela sensibilidade que ele vai ter, a gente pode acabar perdendo ele. A mão dela tem que ser sutil, claro que tem que ser firme quando necessário. Não em termos de sujeição, em si em termos de fazer ele entender o caminho certo. Ricardo então encosta o chicote no potro e ele se assusta. Naquele momento eu ficava com medo, né, que meu potro pudesse empinar, assim como já tinha acontecido com o potro da Mayara. Na verdade, verdadeira, a Cláudia fica com medo, com receio e a gente que está assistindo também, porque ninguém sabe bem ao certo o que pode acontecer, né? E aí, será que o potro da Cláudia vai aprontar? Enquanto as meninas trabalham, Margarita segue à risca a orientação do veterinário. El mismo ruido del spray. Más espacio el spray. Más espacio el spray. Deja un poquito y suelto. Muy bien, así. Ponele más de abajo que no está agarrando bien. Ese ruido ahí le asusta bastante. Ricardo muestra un mejor jeito de aplicar. Siempre que lo ponen así, quema. Entonces si pones de a poquito, sí. Y un poco más de lejos, no le duele, no le quema. Y le cura de la misma forma y cada vez se va a poner más. O barulho com a boca deixa a potra mais calma. Além de treinador, Ricardo também é veterinário. Diz que o spray é cicatrizante e repelente. Repassa para Margarita as orientações do colega que atendeu a potra.
além do spray, ducha 3 vezes ao dia por 15 minutos. Por enquanto é só e nada de montar. Agora a gente vai direto para o Redondel para acompanhar o trabalho da Ângela. Agora eu começaria a guiá-la e sacá-la reto na parede. Uhum. Vai sair para os costados de primeira, põe na parede, deixa descansar um pouquinho, sacá-la para trás, para o costado, baixa direito na parede de novo. Está pendendo muito para um lado, saca para o outro, até que clavar na parede e ela, pum, vai e para. Aí começa a sair. A mão dela ela é firme e é leve. É difícil isso aí. Realmente é difícil. Poucos treinadores têm, sabe? Não perde para nenhum treinador de rédeas profissional. Ela fez um trabalho. A égua também da Mapuche, uma égua excepcional. Você vê que a égua ajuda também. Por mais que a gente saiba, se a gente não pega um cavalo que ajuda, não é nem por ser uma mulher, é qualquer pessoa, vai custar conseguir dominar esse animal, conseguir fazer um trabalho bom com esse animal. Mi potra está muy bien. Yo estoy muy satisfecha que pude elegir a ella. Solo hacerle que pare derecho a la pared. Sí. Y si no le... Si no para derecho, le corrijo. Ponga derecho, ponga sí. Derecho. Ahí, para. Déjalo un poquito ahí. Después vas a salir para atrás y para la derecha. Uh-huh. ¿Para la derecha? Sí, porque pendió para la izquierda. Uh-huh. Está bueno. Salga y vaya derecho al otro lado. Para atrás. Antes... Sí, a mí me gusta siempre dar un pasito atrás sí. Antes. Uh-huh. Ok. Derecho, descansar. Ahí, llévala derecho. Llévala derecho de nuevo. Ahí. Paró. Paró. Hola. No estoy acostumbrada a tener tantas personas ahí a mirar, ¿no? Pero ahora ya más tranquilo. Esse exercício é para trabalhar o alinhamento. A parede serve como ponto de referência. Bien, mejor, déjala descansar, pero vamos de nuevo. Ângela recua, sai para a direita. A potra chega desalinhada na parede do Redondel, mas logo é corrigida e não mostra resistência. Aí me gostou, hein? Por mim podemos começar a... ou queres melhorar isso? Vou fazer uma vez mais. Pode ser que foi sorte. Ai, ok. Ora não retroceder. Para trás. O que acontece então, né, gente? Recomeçar o exercício sem fazer o potro recuar confunde a cabeça dele. Se ele chegar na parede e de cara virar para o lado, a tendência é que ele vá antecipando e perca então o alinhamento. Me gusta de salir para trás justamente por isso, para os cavalos não quedarem na parede já. Uhum. Porque pode passar de vir, de que vengas correndo alguma vez e os cavalos se tirem de costado sí. À parede. Isso é o futuro, não? Sim. Sí. Aqui eu durmo muito tarde, acordo super cedo para aproveitar o máximo que eu posso, porque é um sonho estar aqui. Eu gosto de acordar cedo para montar. Eu acho que meu dia faz total diferença quando eu monto de manhã. Tenho uma sensação que o dia rende mais. Essa parte de se cuidar com quem mexe com cavalo é bem difícil, sabe? Mas sempre que eu achava um tempo, eu dava uma retocada na minha unha, na maquiagem, no cabelo. Carol é super vaidosa. Já Maiara... Eu me maquiei uma vez na vida. Foi pra ir numa formatura. Eu me maquiei, botei lente azul, botei unhas postiças, fiz cabelo. Nossa, fiz toda uma produção. Mas fazia muito tempo que eu tava trabalhando direto, assim, não parava. Aí fiz toda a produção, cheguei em casa e fui dormir. Ou seja, eu me super produzi para ir dormir.
Que dó, né? Depois de toda essa produção acabar dormindo. Agora a gente, depois de já conhecer um pouquinho mais da Maiara, percebe que isso é super compreensível de ter acontecido. Em casa acordo às 5, limpo cocheira, trato o cavalo e daí já começo a encilhar e passo o resto do dia assim. Engraçado é a Maiara e a Isa trocando experiências. A Maiara dá uns toques sobre doma, já a Isa sobre produção. Ela é mais sem na maquiagem, né? Tipo, ela é daquele jeitinho dela, que tipo, não me importa do que estão me vendo, né? Já a Isa é o processo inverso, adora uma produção. Aí eu ficava olhando pra ela e ficava tentando ver se tinha alguma cola em cima dos cílios. Eu não via, eu pensei, meu Deus, será que é dela mesmo esses cílios? Aí eu, Isa, teus cílios são de verdade? Dela, não, é alongamento. Mas assim, eu não sabia que existia alongamento de cílios, sabe? Eu nunca imaginava que ela não sabia que era, tipo, extensão de cílios. Se tornou uma situação bem engraçada. A essas alturas, como será que tá a Cláudia? Ela e o potro estavam com dificuldade na comunicação. Naquele momento eu ficava com medo, né, que meu potro pudesse empinar, assim como já tinha acontecido com o potro da Maiara. Toca ele pra frente. Mesmo com a insegurança da Cláudia, Ricardo insiste na ajuda. É mais seguro que o potro caminhe do que empaque e corra o risco de empinar. Dele é trote. Trote, trote, trote. Solta o buçal. Pede para parar e mantém a mão até recuar. Solta. Boa. De novo. Tá pendendo para fora. Isso aí que tu tem que ter em mente, ó. Tá pendendo para fora, tira ele para dentro. A gente tem que ter a sensibilidade, tem que ter outras ajudas, como as ajudas do buçal e tudo isso, para ele começar a entender que é quando a rédea de fora encostar, que o focinho dele vai para dentro, para o lado oposto, no caso, e ele vai seguir esse focinho dele. Recua. Solta. A recuada muito melhor que ontem. Pelo buçal, tu guia ele para a direita, vira ele contra a parede e sai de trote para o outro lado. Vamos melhorar um pouquinho essa parada. Quer mostrar a mão do lado de fora? Mostra. Solta. Ele trote. Pede pra ele parar. Boa! Tá, quando tu parar as próxima vez, agora ele já tá numa fase que ele já sabe que ele tem que parar e vir pra trás, tá? Então, em vez de tu parar e soltar, parou, deu um, dois passos para trás, pum, solta. Ele é um cavalo mais difícil que os outros. Nós não vamos conseguir chegar a ele num estágio que a gente vai chegar aos outros, talvez. Mas ele está evoluindo bastante. E acho que ele, o dia que a gente ganhar a confiança dele, talvez a gente não consiga nesse pouco tempo, o dia que se ganhar a confiança dele vai ser um cavalo bom. E me diz uma coisa, você já se inscreveu aqui no canal?